que o... Era um tira implacável. Isso é doido. Mas ganhou um novo parceiro. Parado! Tá prontinho pra agir. Inédito. Aqui, vai. Policial em apuros. Você tem 5 segundos pra pegar e jogar de volta. Nesta terça, 10h30 da noite. Isso não é um videogame, cara. No Cine Record, especial.